O fenômeno El Niño é muito temido, né? Porque normalmente ele contribui para diminuir as chuvas na região Nordeste. Vamos entender melhor quais os impactos dessas alterações na região semiárida. Desde junho que o El Niño está atuando e ele está realmente contribuindo para o aumento na temperatura. Nós tivemos um inverno, a estação de inverno quente, né? As temperaturas em torno de 1 a 1,5 né? graus acima da média. Né? Estamos tendo uma primavera com temperaturas acima da média, em torno de 2 graus. E o verão que começa em dezembro, sim, o El Niño também poderá contribuir para esse aumento na temperatura do ar. Agora, para o semiárido, tem alguma previsão? Isso, a previsão do semiárido, que é o período mais chuvoso, né, é de fevereiro a maio, e normalmente em janeiro ocorre também alguns eventos mais isolados. Essa previsão a ESA deverá divulgar em dezembro, né, no início da segunda quinzena, que é quando todos os meteorologistas do Nordeste se reúnem e daí se elabora essa previsão para o período chuvoso.